Olá gamers, o meu nome é Jogador Plays e sejam bem-vindos aqui de volta a Red Dead Redemption 2, quarto vídeo. E gamers, aconteceu uma cena mais estranha. Eu estava a gravar e nem sequer sei se vou conseguir recuperar o que eu gravei, mas há uma parte onde a gente vai ter com uma pessoa e a gente vai lhe dar um pontapé para acordá-lo e deu-me um pico de energia que me cortou exatamente nessa parte. Tipo, parece que foi algo de propósito. Na altura que ele ia acertar no alvo, estão a ver como é tipo nos filmes ou nos animes quando vai acontecer uma cena violenta, aparece uma cena preta e tipo passa de cena. Aqui foi quase a mesma coisa. Ele ia dar o pontapé e houve um tipo um apagão para aí um milésimo de segundo, só se fez pum, e apagou-me, desligou-me o computador, desligou-me a consola. E a parte pior, os ficheiros estão corruptos, por isso eu vou tentar ver se consigo apanhar de onde eu estava, senão vamos perder um bom bocado de gravação, gamers. Vamos lá aqui voltar a Red Dead Redemption e vamos lá ver como é que isto vai ser. Ok, gamers, não consigo recuperar o ficheiro do save, nem a gravação. Então, o que é que aconteceu entretanto? Aqui nós chegámos à nossa nova área, novos começos, basicamente foi o que eu chamei a isto. Eu já troquei a roupa à minha personagem, cortei-lhe a barba e isso tudo, como podem aqui ver. Tirámos uma selfie, só que o que aconteceu foi um bocado do final do último vídeo, do terceiro vídeo, onde a gente vinha a viajar com a nossa nova caravana. A caravana teve um acidente, ou neste caso a roda partiu-se, tivemos que voltar a pôr a roda. A gente veio à conversa com o velho e chegámos ao acampamento, eles estiveram a conversar, etc, etc. Lamento imenso, gamers, não consegui recuperar essa parte, mas o que eu ia fazer era basicamente vir falar com o tio, que está deitado ali atrás daquela caravana, ou daquela carroça, como quiserem chamar. E o que eu tinha feito, para vocês verem, eu vim aqui à bolsa, tinha mostrado então como é que se tira fotografias, como é que se tira uma selfie, agora não sei porque não me está a deixar tirar, ok, vamos lá, agora já está, tínhamos mostrado como é que tirar uma selfie, isso tudo. E no momento em que eu vou falar com o tio, e vamos lá ver se não acontece outra vez, ele vai estar aqui, vai estar a dormir, e aqui aparece despertar o tio. Eu carreguei no quadrado, e como podem ver, ele vai-lhe dar assim o pontapé. No momento em que o pé ia tocar... Strange world we live in, Arthur Morgan. Hey, you want to head into town? See if we can find anything out? Sure. I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready. You gonna take the old man into town? You can take us too? Well, what you got planned? Nothing. We'll find something for y'all to do. We always do. We're bored out of our minds. Been cooped up here for 2 weeks now. Karen's about ready to murder Grimshaw. Well, can Miss Grimshaw spare you? Can Miss Grimshaw spare you? What's happened to you, Arthur? 3 young, healthy women want you to take them a robbing. You're worried about house chores. Let's go. Fair enough. You got me. Come on then. I can't believe we're going to see civilization. Feels like weeks since we did. Yeah, Valentine. Very embodiment of civilization. You ladies are going to love it. Okay, then. Let's go. All right. Out through the trees here, then take a left. Yeah, como eu estava a tentar dizer, nós chegámos aqui, falámos um bocadinho com as pessoas. Eu até estava a explicar aqui neste jogo agora, se vocês cortarem a barba, vocês não podem mudar para barba maior. Vocês têm que deixar que ela cresça e escolher um novo formato da barba. Se vocês cortarem-na toda e depois, ah, agora quero pôr uma barba maior, não podem fazer, gamers. Têm que esperar simplesmente que cresça. Porque agora não acontece como no GTA. Vocês podem estar todos careca neste momento e passado 5 segundos vocês têm um cunganda afro. Aqui isso não acontece. E entretanto, eu não quero estar a ouvir elas aqui a cantar. Nós éramos para, pelos vistos, ter... ganho bastante dinheiro com o outro cota antes de ter acontecido, ou seja lá o que aconteceu em Blackwell, e por isso nós e o cota perdemos bem dinheiro. Mas como eu estava a dizer, o que perderam mais foi mesmo a viagem até aqui, a gente a falar, não perderam nada por ir além, não ser conversa. Infelizmente não vai estar aqui, gamers, porque os ficheiros nem sequer abrem, ficaram mesmo corruptos porque não terminaram, porque não sei o que é que aconteceu. No momento em que vocês viram o pontapé, houve um pico de energia e simplesmente deixou
Precisas de ajuda? Deixa eu ver se o homenzinho precisa. Is one of you gonna get that fella's horse? Well, I got lumbago. It's very serious. All right, I'll see what's going on. Precisas de ajuda, amigo? Lumbago, really? You all right there, friend? Oh, hey, you couldn't help me get my other horse back from over there, could you? Posso tentar. Vamos ajudá-lo. Sure, no problem. Thanks. It's the white one over there. Onde é que está o teu cavalo branco? É, não me digas que ele subiu aquilo tudo. Eu não sei. Ah, a gente tem a corda, ok. A gente tem a corda. Não sei se a corda vai ser necessária, mas a gente tem a corda de qualquer maneira. Cavalos agitados precisam ser acalmados antes de você se aproximar deles. Quando estiver por perto, toque no cavalo com L2 e aperte quadrado para acalmá-lo. Olha, calma, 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 calma. Estás parvo, ok? Podemos analisá-lo. Ya, ya, ya. Cala a boca, gaja. Ok, anda lá. Bora. É claro que eu consigo. Não há nada que eu não consiga fazer, mulher. Bora. Bora. E agora vira o comboio quando o cavalo estiver a passar, coitado. Tadinho do cavalo. Mas e yeah, gamers? Então basicamente a gente chegou a Horseshoe, qualquer coisa. E ao miradeiro de Horseshoe, uma cena assim. E nós estamos nos novos começos. Basicamente estamos no capítulo 2, onde eu penso que começamos a ter aqui a área aberta. Estamos perto da cidade de Valentine. No, not really. I was just trying to impress the women. Well, anyway, thank you. Ah, Cris. Come on, let's go! To Valentine! Como eu estava a dizer? What's that supposed to mean? It means you got a heart. A small one, perhaps, hidden deep inside, but a real one? And you haven't, your pulse of old lizard. Lizards have hearts. Well, Arthur, I'm proud of you. To be honest, if you lot hadn't been here, I probably would have robbed him. Well, you did. Já podemos ter ficado com o cavalo. Yeah, gamers, então chegámos perto da aldeia de Valentine, ou a cidade de Valentine, como podem aqui ver. Não sei o que é que a gente vai fazer aqui, mas a gente decidiu vir com o tio. Isso já vocês viram. O que não viram foi a grande conversa que eu achei interessante. E lamento imenso, gamers. Mas não pude fazer nada. You think we should have asked Molly to come with us? Oh, no. Miss O'Shea is far too high and mighty now for the likes of us. Or to do any real work. She's a society lady now. Go left here, down the main street. Jair's always on the right. Sure you can pick up some bounties there, Arthur. Heaven forbid you put your head on the line. Yeah, well, that's a young man's game. Ooh, yes. We can get up to some mischief here, all right. Just remember, keep a low profile. Will you remember that, though, Arthur? Probably not. Let's park up down the end there, near the stables. E chegámos, minhas senhoras e meus senhores. Neste caso é só um senhor. Oh, não. Um cão! Man at his finest. Uncle, what are we doing? Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does. Put the women to work. With pleasure. We'll start at the saloon. Okay, just stay out of trouble and don't get yourselves noticed. Right, I need to get something from the stores. Okay, well, we'll see you at the general store when you're done. Come on, ladies. Imagine we're in Paris. Come on. So that's doações how you see yourself, is it? A maniac? Well, in my youth, I used to be known as the one-shot kid. Okay. I'm not gonna ask why. You are a sad man, Arthur Morgan. But I know you love me. Desperately. You're my favorite parasite. No. Ringworm's my favorite parasite. You're my second favorite parasite. Very funny. I lied. Ringworm. Then rats with the plague. Then you. Shut up. This is the place now. Come on. Eu até tinha referido, antes da gente entrar, eu até tinha referido que nós podemos guardar roupas no nosso cavalo, porque nós estivermos com roupa muito quente, ou seja, roupa para o frio, numa zona quente a gente vai sentir calor. Então,
que a gente pode fazer é guardamos a nossa roupa fria no cavalo e em caso a gente for para uma zona com gelo, a gente pode vestir essa roupa e ficamos mais quentinhos. O que é que vieste aqui fazer? What do you need? Hell, a drop of whiskey for a start. You know, something to pass the time while we're waiting on the women. Always thinking ahead, ain't you? You're looking a bit tired there, Arthur. Why don't you pick up some coffee while we're here? Plenty out on the shelves, but I got more out back. Whiskey's on the top shelf, nearest the door. Então, comprar café. O café so, acho que esteja para estes lados. You're actually buying for once? You feeling all right? See this? Young folk got no respect for their elders no more. You not getting anything, Arthur? I don't know. Maybe. Okay, if you're done, I'll meet you outside. I won't be too long. Vá para o lado de fora. Ok, eu também não queria. Eu nem queria comprar o café. O jogo é que disse para comprar o café. Olha para ele, todo já nota com a sua roupa nova que eu lhe dei. Here's to your good health, my sir. It's a funny world, you know. This time in my career, I pictured myself being married to an heiress. Gentlemen, I think I got something good. What? I snuck into this fancy house. Acted like a servant girl. Usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Train full of rich tourists heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil. Okay. A train laden with baggage and passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks in time for the tides in some place called Scarlet Meadows. Yeah, I know it. Yeah, yeah, it's right out near New Hanover. Right, it's real quiet out there. Sounds good. Where's Tilly and Karen? I think at the hotel. They were picking up some drunken fellas that they was gonna rob. Why? It seemed easy. They have been gone for quite a while. I guess I'll go see if there's any trouble. Claro. Nós é que temos tratado tudo. There's Tilly over there. That does not look ideal. Excuse me. Get your hands off me. You thought I wouldn't find you, Tilly. Huh? You can go kiss a damn snake for all I care. Get off me. Get off of me. Get your hands off of her. Who are you? A friend of mine. Get the hell off of her, you son of a bitch. Hey. Hey, take it easy. There's no problem here. There will be if you don't get out of here right now. É que nem sequer penses nisso, homem. Vai. You're making a big mistake, Tilly Jackson. Just get lost. I ain't doing this with you right now. Go wait with Uncle and Mary Beth. They're across the street. Okay. Thanks, Arthur. Nada, Tilly. Tchau, Tilly. Estou-te a ver. Uncle! Look after her. I'll go see about Karen in the hotel. O gajo ainda está com uma babadeira. Eu também estava-vos a perguntar, gamers, se vocês querem ver mais exploração, mais missão principal, mais missões secundárias, que me dissessem nos comentários. Mas isso foi cortado, por isso. Digo-vos agora outra vez. Como é que é? Abri a porta. Abre a porta. Abre uma porta! Esta gente, pá, não faz nada de jeito. Será que é esta a porta? Can I help you, sir? É. Ouve lá, bigodinhos. Estou à procura de uma amiga minha. I'm looking for a girl who came in here earlier with a drunk fella. Mid-20s, blonde. You'd remember her. Yeah, they're in 2B upstairs. Are you, a friend of his? A friend of hers. Obrigado. Gamers, fechem os olhos, que eu não sei o que é que se vai passar daqui. É? Não sei se vais. Hey! Who are you? A friend of hers. Get out of here, buddy. I paid. Ain't paid to hit her, you goddamn animal. Come here! Whoa, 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 whoa! Então como é que está? Então, mas eu estou a carregar para dar murros, ele não está a fazer nada. Não era isso que eu queria, estúpido! Então eu carreguei para dar murros! Hey! A friend of hers. Get out of here, buddy. I paid. Ain't paid to hit her, you goddamn animal. Come here!
Só um berlite deixou logo inconsciente. Agora vou-te roubar. Not very well. You okay? Fine. You sure? Vai-te embora. Yeah. Nothing. Nothing to worry about. Just men. But stupid bastard. Stupid bastard was boasting about the bank. The bank? Sure, I know small town banks are usually a waste of time, but this is a livestock town. There's lots of cash sometimes. Okay. Keep investigating. I will. Eu no outro vídeo tinha dito que tinha mil e tal dólares, mas não. Eu tenho 171 dólares e 77 centavos. Assim é que é. Não é mil e tal, era bom, mas não. Desculpe lá. Está tudo em ordem. Não há crise, pois não. Obrigado. Bora. Thank you, Arthur. I don't much like being saved, but when I have to be. I understand. You okay? Sure. He only punched me. Arthur punched him a lot harder. All right, now. Hey, who's that guy over there looking at us? Weren't you in Blackwater a few weeks back? Me? No, sir. Ain't from there. Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellers. Me? No. Impossible. Listen, buddy. Come here for a minute. I saw you. Come here. Come on, get. I don't like this. Me neither. Go get the girls home. I'm gonna go see have a word woman. With our friend. Be careful, Arthur. Just a word. Yeah. Persiga o homem de Blackwater. Será que eu vou precisar do meu laço? Provavelmente. Onde é que ele foi? Eu acho que já o perdi. Anda! Isto é estranho que eu tenho que carregar no X rapidamente para poder chegar-me para o cavalo correr mais rápido em vez de... Isto doeu. Não, o meu cavalo! Ah, sério! É que ele foi um salto espetacular, gamers! Que tombo, meu Deus! Já sei que tenho que ter cuidado com os NPCs, não é? Anda cá! Deixa-me só escolher o laço. Vamos lá ver se atropelar uma galinha não faz o mesmo. Anda cá, homem! Não me interessa o que é que tu quiseste dizer ou deixaste dizer. Anda cá! Anda cá, ó tio! Eu só te quero fazer uma pergunta! Ups! Olá! Ok! Why are you telling lies about me? No, no. I got it wrong, partner. I got it very wrong. Now please help me up. I ain't never been in Blackwater. Then why are you chasing me? I've got an unfortunate face. Yes, yes, me too. Now please pull me up. Please. Deus. Você perdeu honra. Continua a realizar ações negativas para se tornar mais desonrado. Boa! Ok. Seguro para ver detalhes. Qual é o status da minha missão? Encontra Karen em menos de 45 segundos. É que se lixe. Não interessa. Assunto resolvido. Vamos lá ver aqui o mapa. Provavelmente vou ter que voltar para o pé delas. Bora lá. Não és o chuchu, mas também serves. Você pode devolver o cavalo que roubou ao seu dono em Valentine para aumentar a sua honra. Oh, boa! Ou seja, acabámos de matar um gajo e perdemos honra. Agora, podemos, então, devolver o cavalo para recuperar honra. parece-me bem, parece-me bem. Toma! Está aqui. Desculpa lá. Toma lá. Homem. Hã? Parece que o teu dono não te quis. Bem, eu devolvi o cavalo, ele é que não. Ele é que não o quis. Fico por aqui, obrigado. Então o que é que se passa aqui?
porque é que eu tenho isto a área toda. Ah, é o Javier. O Javier é que anda para aqui nesta área. Ah, está aqui dentro, Javier. Está no salão. E já está a fazer ao bife. Olá. Pleased to meet you. Well, you're just a tough as teak mountain man. Oh, you be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy cat. Exactly. Yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur? Whatever you say. How much you cost, anyway? Well, ain't that a nice way to talk to a lady? Oh, I didn't know I was talking to a lady. Excuse me. Ela não gostou. Well, I must say, ofendeste a senhora. You got a fine way with the women, amigo. Yeah, regular dandy and a charmer. Where's Bill? Oh, man. I dread to think about it. Hey, hey, hey. There he is. Watch where you're going. Take it easy, are you about pal? To kiss that guy Take or punch easy, him? Huh? Oh, and we have our answer. Oh, boa. Porrada de bar. Bora lá. Creve. Onde é que tu vens, jovem? Sabes o que é que estás a meter? Ainda há bocado mandei um spot. Como é que eu faço contra-ataque? Acho que é automático. Oh, man. Ah, é o quadrado para bloquear. Oi, oi, oi. Ah, isso doeu. Au. Não, não vais ao chão, Arthur. Para. Toma. Já é rijo. Oh, ouve lá, o desgraçado. Nada. Credo, que é o gordo. Tommy. Au. Toma. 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 Eu não me importo de continuar a dar no estômago. Ui. Ok. Já perdi o chapéu. Credo, o gajo é rijo como o caraças. Ah não, que agora é a minha vez! Sai daqui! Ih, fui para lá fora. Ah, cá fora o tempo está melhor. Anda lá, gorducho. Bora, bora! Ah, então, estou aqui. Oi. Au! Anda! Ah. Bora, vá! Ah, não é crise! Ah, Cris, o gajo é rijo, mas não é nada que o Arthur não consiga dar cabo. Aí, dá-lhe! Isso mesmo! Aí, dá-lhe! Dá-lhe! Ai, caroço! Dá-lhe! Ai, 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 então! O gajo é bem rijo! Oh, pontapés não vale, então, então, então. Vai, vai, solta-te aí, anda lá. Credo, o gajo é bem rijo, dá isso mesmo, dá-lhe logo no, na piuinha. Isso, vai para cima dele, agora dá-lhe. Toma, toma, não pares, toma, toma, dá-lhe. Dá-lhe com força, caraças! Não há bocado arrumaste o homem só com o burro! Stop! Stop! Please! Please! I beg you, stop! Come, sir. You won the fight already, surely that's enough! What business is it of yours? No business. No business, sir, but please, I beg you. Vamos uma coça do caraças, mas ganhamos! Making new friends again, I see, Arthur! Look who we found sniffing about. Josiah Trelawney. The very same. Well, I thought you'd gone to New York. And miss all this glamour. You must be joking. How are you? Well, quite well indeed. I went to Blackwater looking for you gentlemen. You're not very popular there, it seems. Ah, Javier and Charles. I've missed you. And Bill, looking as well as can be? Gentlemen, always a pleasure. You're right. We ain't too popular in Blackwater. We left a lot of money there. And young Sean, it seems. Sean, you found him.
Yes, I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving. Well, if we step foot in Blackwater, well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try. Yeah, of course. It's you they want, Dutch. Always is. Charles, go find out what you can, carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Join them when you're ready. Well, what about me? Well, exactly. What about you? What does that mean? Oh, Bill, come on. E viu a mudar de roupa no início do vídeo. Ou, do vídeo que falhou. Para agora isto acontecer. Já viram? Ai, ai, ai. Bem, gamers, eu vou ficar por aqui neste vídeo de Red Dead Redemption 2. Digam-me nos comentários o que é que acharam do vídeo. O que é que vocês acham daquilo que eu tinha falado. Explorar missão principal ou ver o que é que há para fazer. Eu gostava de saber. Quem sabe fazer umas caçadas, umas bounties. Digam-me aí nos comentários, eu gostava de saber. Gamers, muito obrigado a todos por terem assistido a este vídeo. Vejo-vos a todos no próximo vídeo. E gamers, continuem a jogar.